Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 19 de junho de 2023, sob a proteção de Deus em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 37ª sessão ordinária do 5º período de sessões da nova legislatura. Convido o vereador Macarrão para assumir a 2ª secretaria. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura da ata da 36ª sessão ordinária. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de pedir a dispensa da leitura da ata. Em votação, pedido do vereador Denilson, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes no expediente. Estado do Rio de Janeiro, Câmara Municipal de Partido da Alfé, Diretoria-Geral, súmula número 037-2023, 37ª Sessão Ordinária, 5º Período de Sessões, 9ª Legislatura, em 19/6/2023. Expediente. Indicação número 291-2023. Solicita ao Prefeito Municipal que estude a possibilidade de implementar um castramóvel no município. O autor, vereador César Sabiá. Projeto de Lei número 290-2023. Intitula no município de Partido Alferes como a Cidade do Tomate e outras providências. O autor, vereador Rominho. Requerimento número 292-2023. Requeiro à mesa diretora que seja expedido na forma regimental moção de aplauso aos vencedores do concurso leiteiro da Festa do Tomate, na categoria vaca controlada, 75 e 105 quilos, ao senhor Felipe Rapini, Arthur Guimarães de Paula, Zelinho Francisco de Paula Júnior, Paulo Porto e Matheus Leite, o autor vereador Macarrão. Requerimento número 293-2023. Requeiro à mesa diretora que seja expedido na forma regimental moção de aplauso aos senhores vencedores do concurso de qualidade do tomate e demais categorias na Festa do Tomate de 2023. O autor, vereador Macarrão. Senhor presidente. Encerrado o expediente, justifica a falta dos vereadores Leinho, Juliano e Edinho, que se encontram em Brasília em viagem oficial, e do vereador Dudu, por motivos particulares. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre, por ordem de inscrição. Gostaria de pedir um minuto de silêncio em relação aos dois jovens que morreram essa noite, um da Granja e outro de Arcozelo. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores, explicações pessoais, vereador Macarrão. Vereador Denilson. Vereador Leomar. Agradeço, presidente. Vereador Sérgio Sabiá. Agradeço. Vereador Juju. Agradeço. Vereador Zaninho. Presidente da casa, senhores vereadores, público presente, aquelas pessoas que nos assistem, uma boa noite. Primeiro, eu gostaria de passar uma mensagem para a nossa população
a respeito do meu mandato de vereador. Dizer para as pessoas que quando eu entrei nessa casa de leis, eu entrei para ajudar o povo, independente de quem votou em mim ou aqueles que deixaram de votar. Sempre no intuito de fazer um trabalho para ajudar a nossa população. Dizer para vocês que me ouvem nessa noite, que é com muita honra que eu faço um trabalho aqui direcionado aos problemas do nosso município. E sou muito feliz por não ter sido intervido a momento algum com opinião do executivo, das opiniões das oposições políticas, sequer, nunca dentro dos 6 anos e meio que eu representei, com muita honra, o povo de Ipati, eu recebi uma ligação e que me intercedesse de que eu não poderia fazer a coisa, até porque eu vim no intuito aqui de falar a verdade, de falar dos problemas, de ajudar o nosso governo a governar. Nós somos 11 vereadores, que aqui nós temos 14 secretarias para trabalhar, cada um fazendo um trabalho dentro do teu regimento para resolver o problema do nosso município. E dizer com muita honra que eu faço isso dentro do meu mandato, defendendo e respeitando a cada secretário, ao executivo desse município, à casa de leis desse município, aos funcionários públicos dessa cidade de Ipati de Alferes. Eu nunca entrei dentro de uma secretaria, muitas das vezes com senso de vergonha, de intimidade, para poder comentar, para poder lutar por alguma coisa, sempre passando o problema para que nós possamos termos um governo com êxito e com transparência para o nosso município. Dizer para a população que eu não entrei aqui para decepcionar ou para mexer com a vida política de ninguém. Eu vim simplesmente no dever de ter conhecimento e, ter também a sabedoria de que sou digno para representar a nossa população. É com muita honra que quase 70% dos problemas que eu coloco aqui em plenário, que eu discuto em plenário, que muitas das vezes algumas pessoas não gostam, mas elas são resolvidas porque são veracidades, são necessidades que cumprem o nosso dever de mandato da nossa legislatura. Dizer para a nossa população, é muito difícil, mas nós temos que ter a coerência que nem tudo nós podemos resolver a curto tempo. Tive hoje com o secretário e estava comentando, eu não posso resolver um problema de um dia para o outro, mas sempre trazendo os problemas assiduamente que poderia ajudar no nosso trabalho do nosso executivo e do nosso legislativo. Coloquei aqui em plenário a respeito dos nossos animais de rua, uma semana depois, uma tragédia. Coloquei projeto aqui de iluminação da granja até o bairro das Três Porteiras. Se tivesse, isso foi a semana passada, 32 anos, não se culpa A nem B,
mas é uma coisa que já poderia ter sido visto por outras administrações. Talvez teríamos poupado mais duas vidas nesse trajeto, onde um se fazia o percurso sem farol, onde dois jovens perdem a vida dentro do nosso município. Deixar uma mensagem para a nossa população, que eu não sou oposição ao nosso governo Juninho Bernardes. Eu não sou oposição a ninguém nessa cidade. Eu não fico com o nome de ex-prefeito que não fizeram parte do meu mandato. Tudo aquilo que eu protestei, que diz a respeito a essas pessoas que governaram no passado o município, não vem fazer parte da minha legislatura. Quando eu fiz um vídeo que viralizou a internet, aonde eu pedi que o executivo das duas cidades que fazem uma saúde em conjunto olhassem por mais médicos na nossa cidade. Nós sabemos que é muito sério o problema que nós temos dentro do nosso município, daqui da cidade vizinha. Nós sabemos que uma tragédia dessa, que talvez não tivesse levado a óbito esses dois garotos, e se eles tivessem chegado ao hospital com vida, nós teríamos que ter ali 4, 6 médicos de atendimento para atender a cada um que se vitimaram naquele acidente. Eu não vim brigar para dizer, eu não posso falar que eu sei do governo do André Português. Tenho uma admiração muito grande pelo André Português, por chegar com a cidade de Miguel Pereira até onde chegou, assim como eu tenho as honras da minha cidade. Eu tenho a honra de dizer que nós temos um prédio da aldeia caindo que gerencia um dos maiores sonhos da minha vida. As obras daquela aldeia de Arcozelo. Eu não posso negar que com muito sonho, que se eu sair amanhã do mandato, é com muito sonho que eu deixo com orgulho a compra da atual prefeitura do nosso município. Passar uma mensagem que eu não sou oposição a ninguém. Muitas pessoas interpretaram quando eu falava de hospital, quando eu falo de médico, que eu estou batendo em alguém, eu estou clamando a necessidade da saúde da nossa população. Aqueles dois jovens chegassem até o hospital, nós precisaríamos de um ortopedista, de um angiologista, de um clínico, para cada um daquela necessidade que tivesse acamado ali com vida, naquele momento de atendimento naquele hospital. Eu clamei por socorro, porque é meu dever de clamar pela população, de ajudar a nossa população. Deixar uma mensagem na Casa de Leis, que é com muita honra que eu venho chegar aqui e botar em plenário, e nem às vezes a gente satisfaz todo mundo. As pessoas já conhecem, eu já falei o que havia de falar dentro dessa Casa de Leis. Não quero ser vitimado aqui como um covarde de maneira nenhuma. É o que está prestes a acontecer, porque simplesmente eu falo as verdades dentro dessa Casa de Leis. E muitas das vezes a verdade incomoda. Tudo que eu prostrei dentro dessa Casa de Leis são veracidades, fatos. E para aqueles vereadores que sentirem incomodados, eu estou pronto para o diálogo. Estou pronto para o debate, para que prove que eu estou errado. Que prove que eu falei uma coisa errada nessa tribuna. Que prove. Já estou me encerrando com um segundo. É dizer para vocês que eu vou acabar de concluir, porque tem um período, e vou acabar de concluir na fala de explicações como líder de partido.
Obrigado a todos. Não havendo mais vereadores inscritos, ofereço a tribuna ao líder do seu partido, por ordem, vereador. Macarrão. Senhor presidente, boa noite. Boa noite, meus pares, público presente, a todos que nos assistem de casa. Presidente, eu queria pedir aqui três ofícios em tribuna. E eu acho que eu já fiz, inclusive, um ofício, tem uns 10 dias, pedindo para fazer um ofício ao Roger, que eu acho que é o responsável pelas trocas de lâmpada. Ontem eu estive andando no bairro Quentassol, Rio Pardo, na área de Coqueiro ali, muitas lâmpadas queimadas. A Quentassol já tem esse problema aí mais de meses, com bastante lâmpadas queimadas. Já encaminhei um áudio ao Roger pedindo. E gostaria também que fizesse um ofício, protocolar um ofício, que às vezes a gente pede, não é atendido, e para passar para a população ter uma prova que a gente está pedindo, lutando para fazer essas trocas de lâmpada, às vezes a gente não é atendido. Então, eu gostaria que fizesse esse ofício protocolado. E gostaria também que fizesse um ofício à Distrital de Avelar, pedindo para dar uma arrumada na ponte da Vista Alegre, na rua Sertão do Calixto, terminando o asfalto ali, tem uma ponte. E a ponte está muito ruim, pode causar acidente, ripa e soltando. Já vem pedindo a Distrital há 15 dias o amparo dessa ponte, e até hoje nada foi feito, apenas botaram um pouco de terra lá, e não resolve botando terra se não arrumar a ponte como deve ser arrumada. Gostaria também de fazer um ofício à Distrital que estendesse a roçada até o bairro Quentassol, que a roçada foi feita em todos os bairros, e no bairro Quentassol não foi feita a roçada. Há 15 dias atrás, roçaram o Vistalé, aquela área toda aí, toda a área de Pati sendo roçada, e pularam aquele meio ali do Quentassol, que está também causando transtorno ao povo ali, que caminha, as mulheres de manhã gostam de fazer as suas caminhadas, então está causando transtorno, às vezes o mato cheio de poeira, molhado, pode trazer bichos peçonhentos, né, pela estrada. Então eu peço que dá ao menos esse pouco de conforto, ao menos uma roçada lá no bairro, para manter essa manutenção em dia lá. Aí eu peço que faça esse ofício à Distrital de Avelar. Essas são as minhas palavras, presidente. Uma boa noite. Vereador Denilson. Senhor presidente, meus pares, público presente, uma boa noite a todos. Senhor presidente, eu uso a tribuna para agradecer o nosso secretário de Ambiente e Sustentabilidade do Rio de Janeiro, nosso vice-governador Tiago Pampolha, que mais uma vez cedeu para o nosso município o projeto Ambiente Jovem. É um projeto que ajuda bastante jovem a conhecer muito do ambiente e ainda a conhecer e proteger o nosso meio ambiente. É um projeto que gera emprego, e além do jovem que está cursando e aprendendo a defender o meio ambiente, ele ainda é remunerado. Então, quero mais uma vez agradecer ao nosso vice-governador por ceder ao nosso município mais esse importante projeto para todo o Estado. Muito obrigado. Vereador Zaninho. Eu volto para poder resumir minhas palavras. Ficar o meu agradecimento por toda a população de Pati do Alferes que se manifestou a meu favor. A cada vereador aqui que se protestou em defesa da verdade, da veracidade. Agradecer aqui as igrejas que, quando eu vinha para cá, para essa Casa de Leis, na quarta-feira, onde um plenário começa às 7h15, eu ontem, fazendo umas visitas, já anunciaram que naquele momento estava um clamor, e eu respeito o povo evangélico, que iriam pedir oração para mim naquele momento, quarta-feira, onde se começou as reuniões nas igrejas, às 7h da noite. Dizer para vocês que você é muito difícil sair da ira do homem,
Mas para aquele que ganha confiança de Deus, tem sempre uma ação movendo a favor das pessoas que possam protestar ao nosso favor. Aonde eu andei no município, aonde eu ando nesse município, as pessoas admiram o meu trabalho, admiram a minha honra, admiram o caráter de cada um que a minha família tem. Eu sabia que a cada olhar que perguntava o que aconteceu na Casa Legislativa, não tinha dúvida de que eu era vítima de uma perseguição. Naquela noite, de quarta para quinta, eu não dormi. Porque eu não entendi o que estava acontecendo para que as coisas chegassem naquela conclusão. Mas quando amanheceu o dia, por onde eu andava, eu tinha um abraço da população me recebendo. Eu tinha pessoas do bem que sabia que eu era muito bem sucedido para saber que eu estava dentro de uma casa de leis e aonde que eu não poderia agredir ninguém, que eu não poderia bater a mão em ninguém. Aonde muitas as horas eu explano até de uma maneira mais excessiva de falar para que seja chamado a atenção da voz daqueles que me ouvem. Mas nunca como um ato covarde, se atrapalhando nas palavras, na ira daquilo que poderia ser diferente, para que pudesse prostrar o melhor desempenho do nosso legislativo e com certeza do nosso executivo, do nosso município. Dizer para vocês que se algo for me tirado, eu diria para você que nada foi, que Deus já me declarou a minha vitória para que eu possa exercer com dignidade o que eu vim fazer. E para aquelas pessoas, falei dos amigos sim, e para aquelas pessoas que se colocam como covarde, meu amigo, você não tem dúvida que você tem que ter tomado cuidado com a ira de Deus sobre aqueles que são protegidos por eles. E eu me sinto protegido, sim. Porque eu nunca tive pensamento no mal. Eu nunca levei com egoísmo. Eu sempre fui com atitude dura para que as coisas sejam resolvidas dentro do município. É muito difícil você olhar por uma Câmara Legislativa onde você tem uma pessoa com respeito e a pessoa consegue prostrar com mentiras. Quando eu olhei aquilo na quarta-feira, eu não acreditava. Eu imaginava que o mundo estava acabando. Olhava para aquelas pessoas e não acreditava o que estava acontecendo e olhava para mim mesmo. O que fiz? O que fiz? Fica aí, para acabar de concluir, meu agradecimento a cada um que me conhece e que conhece da minha dignidade. Eu não diria para vocês que eu trabalho para o governo dos mais pobres, dos menos favorecidos, mas eu represento a cada pastiense que votou em mim, que votou em todos vocês, que com certeza queria um representante nessa casa de leis que se mantivesse a fé na seriedade. Concluo minhas palavras com muita honra. Agradecer o prefeito Juninho de nunca ter se manifestado nem contra A, nem contra B, de ter o entendimento que eu vim aqui para brigar. Eu não vim aqui para abraçar e caçar conversa. Independente se as coisas sejam resolvidas ou não,
Eu passo para a população o que eu vim fazer nessa Casa de Leis. Um forte abraço, no fundo do coração, aos vereadores que realmente se ofereceram estar do meu lado nesse probleminha, que isso para mim foi probleminha. Isso daí não vai derrubar uma pessoa forte, com pensamento em Deus, com garra. Agradecer a cada vereador, a cada amigo que se manifestou a meu favor. Fica aí minhas palavras e que Deus abençoe a todos. E que as pessoas seguem esse plenário, indicam um amigo, compartilhem. Toda a população tem o direito de manifestar. Usa a tribuna, vem aqui e se inscreve. Não é nada que irá me tirar da honra. Fica meu abraço. Boa noite a todos. Boa noite a todos. Fiquem com Deus. Muito obrigado. Valeu, gente. Valeu, Patinha. Passamos à ordem do dia. Em primeiro lugar, em segunda discussão, projeto de lei número 272/2023, de autoria do vereador Denilson Nogueira, que dispõe sobre a promoção e a valorização de protetores e cuidadores de animais de Patinho da Alferes, Rio de Janeiro. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, mas como estão? Aprovado. Em segundo lugar, em segunda discussão, o projeto de lei número 273, de autoria do vereador Denilson Nogueira, que dá denominação à rua Armando Fernandes Ribeiro, rua A, projetada número 3, planta F, no início do lote 74 e término do lote 82, no bairro Maravilha, em Patinho da Alferes, Rio de Janeiro, revoga a lei número 2.904, de 1º de junho de 2022. Em discussão ao projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação, os que aprovam, mas como estão? Aprovado. Em terceiro lugar, em discussão única, projeto de lei número 280/2023, de autoria do vereador Sérgio Sabiá, que dá denominação de Farmácia Municipal Sueli Rossi da Costa, a Farmácia Municipal situada na rua Maria Pacheco, número 100, no bairro Granja Califórnia, município de Patinho da Alferes. Em discussão, aparecer. Não havendo quem queira. Senhor presidente, queria estar só falando algumas palavras aqui a respeito dessa lei que estou trazendo, que é a farmacinha, né, que é uma coisa que eu lutei tanto, foi uma das minhas principais bandeiras, né, essa farmacinha, futuramente, quem sabe, uma ambulância para atender a comunidade. E isso aí foi possível porque eu peguei o meu orçamento em positivo, junto com o parceiro vereador Juju, fui até a secretária de saúde, conversei com ela, e hoje é uma realidade, que é a farmacinha da Granja. Muito obrigado. Peço ao primeiro secretário para ler o parecer. Conjunto às comissões, por favor. Parecer conjunto número 289/2023, referente ao projeto de lei número 280/2023, primeiro relatório. Da denominação à farmácia municipal Sueli Rossi da Costa, a farmácia municipal situada na rua Maria Pacheco, número 100, no bairro Grande Califórnia, no município de Patinho da Alferes. Vozes relatores. Analisada a matéria sob aspecto itinente e as comissões, nada encontramos que possa obstacular sua tramitação, estando o projeto em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça, Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalizações de Obras, Planejamentos, Projetos de Serviço Público, acatam o parecer de seus relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário Vereador Oswaldo Fernando Barros Filho, 14 de junho de 2023. Em discussão, o projeto, não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Encerrada a ordem do dia. Ofereço à tribuna aos senhores vereadores explicações pessoais. Vereador Sabiá. Vereador Sabiá, explicações pessoais. Explicações pessoais. Vereador Juju. Vereador Zaninho. Vereador Ligeiro. Vereador Macarrão. Vereador Eliomar. Agradeço, presidente. Não havendo mais oradores inscritos com explicações pessoais e não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada dia 21 de junho, quarta-feira. Está encerrada essa sessão. Uma ótima noite a todos.